Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Parque Mangabeiras, que é tudo de bom, em meia natureza, hoje. Aqui a celebração, aqui, cada vez maior, de mineiros brasileiros com os portugueses. Eu estou aqui com o Carlos Alberto Lopes, ele que é presidente da Câmara do Comércio Portuguesa de Minas Gerais, que hoje presta uma homenagem a um grande amigo de Portugal, mesmo porque tem raízes, tem um DNA em Portugal. E não é à toa hoje que se presta uma homenagem. Eu queria que você situasse o meu telespectador do que se trata e por que o Rubens Menin, a nossa MRV, entre outras grandes empresas, inclusive em Portugal. Né? Ô Paulo, nós estamos no estado mais português do Brasil. Uhum. E nós celebramos este ano o bicentenário da independência do Brasil. E eu faço referência a estes dois factos, uhum, porque homenagear alguém com a grandiosidade do Sr. Rubens Menin, uhum, e de tudo o que, uhum, ele construiu até agora, é quase tão grande, uhum, e significativo quanto estes dois factos que eu referi antes. Uhum. 200 anos depois da independência do Brasil, são os brasileiros que estão não só a descobrir Portugal, mas estão a ajudar a transformá-lo. Uhum. Sr. Rubens Menin representa hoje o melhor exemplo daquilo que os brasileiros sabem e fazem de melhor fora de portas. Uhum. E ninguém melhor do que o Sr. Rubens Menin para abrir janelas da Europa, no caso específico de Portugal, para Minas Gerais. Uhum. Um território que ainda é muito desconhecido e que precisa, que urge ser mostrado pela sua riqueza e pela sua diversidade. E o Douro aí nesse contexto aí? O que você diria? O Douro é investimento no Douro. É, né? O Douro é património da humanidade. Uhum. E aquilo que o empreendimento do Sr. Rubens Menin e do Cristiano Gomes, uhum, se está a propor fazer é muito mais do que um investimento financeiro. Desde, uhum, logo têm programas, projetos voltados para a capacitação de pessoas, para a requalificação do território. Uhum. Portanto, nós não podemos ignorar que, para além da componente financeira, há uma componente humana. E, uhum, esse é o único legado que nós, seres humanos, verdadeiramente deixamos quando partimos, que são os atos personificados pela nossa humanidade. Então, o Douro e Minas Gerais, uhum, têm uma outra particularidade, e aqui é novamente a história a falar. Uhum. Cerca de 70% dos portugueses que vieram para o Brasil no período de descobrimento do ouro eram pessoas com origem no Minho e no Douro, uhum, e Trás-os-Montes, no caso específico. Então, os nossos laços são profundamente históricos e estão fortemente marcados e vincados na arquitetura, nas tradições mineiras, nos nossos hábitos. Eu digo nossos porque, de facto, eu assumo como um mineiro de coração que sou. Tá. Para finalizar, essa aproximação, esse investimento do Rubens em Portugal aproxima cada vez mais também a união aí de Minas, sobretudo, que é quase um Brasilzão, né? Mas com a sua diversidade e tudo, exatamente dos portugueses. Né? É uma interação, né? É uma interação e é significativa, porque o volume investido é muito relevante. E isso é muito importante, e volto a frisar, por nós estarmos a celebrar os 200 anos e neste momento, sobretudo nos últimos 10 anos, nós estamos a viver um êxodo massivo de brasileiros em Portugal que inevitavelmente vão influenciar e transformar a sociedade portuguesa em todas as suas vertentes que a componente humana envolve. Okay, parabéns para você. Obrigado, viu? Bem, Rubens Menin, fazendo e acontecendo, e hoje sendo homenageado aqui no Parque Mangabeiras. E, enfim, Portugal nunca esteve tão próximo, sobretudo, uma coisa chamada vinho, né? E esse investimento, eu acho que une mais Minas Gerais, entendendo Minas Gerais aqui no Parque Mangabeiras como um Brasil grande, né? Cercado. Mas a sua ligação começou com o vinho, com Portugal, os seus investimentos ou não?
Por esse prazer ou por essa cultura? Não, primeiro é o seguinte, meu avô nasceu em 1880 no Rio, filho de português. Opa. Ele era Asdrúbal Teixeira de Souza, né, tem sangue português. Eu acho o povo português sensacional, um povo delicado, acolhedor, né? Em relação ao Brasil, Portugal sempre foi muito bacana. E a gente vai em Portugal, cheguei domingo de lá. Uhum. Como é que eles tratam a gente bem, né? Como é que eles têm prazer em nos receber? Então, eu acho que estar em Portugal... Portugal hoje é a porta de entrada da Europa. Então, tem muito significado para a gente. Muitos brasileiros também. Muitos brasileiros. Olha, você não vai acreditar. Tem 250 mil brasileiros morando legalmente e 150 mil trabalhando lá de forma ilegal. 400 mil brasileiros em Portugal hoje. Agora, o seu olhar, sempre atento aí a investimentos, na uva você não titubeou em investir exatamente a partir aí do que você está construindo lá? Nós montamos a Mianinho Wine Company, uhum, no Douro, né? Porque eu acho que o Rio Douro tem o melhor terroir do mundo. Uhum. Olha o que eu estou falando. Só que ainda não estava 100% explorado, ainda tava, a indústria do vinho era mais antiga. E o que está acontecendo hoje no Douro é incontável. Quer dizer, hoje o que está sendo produzido lá já tem uma qualidade excepcional, está sendo reconhecida pelo público. Então vejo com a oportunidade de fazer um vinho que realmente venha a fazer história aí no Portugal e no mundo. Eu acredito muito nisso. É, Simone aqui me contou, soprou aqui, que tem uma história também lá, de, como tudo que você faz também, de pensar no aspecto social lá. Né? Paulo, a gente não pode estar na sociedade sem estar 100% inserido. E qualquer lugar que a gente tenha algum negócio, a gente acha que tem que ter uma interação com a sociedade. E Portugal, assim como o Brasil, é um país que tem suas necessidades, uhum, e suas carências. Então, a gente está fazendo um projeto social bacana, incentivando as comunidades locais, e acho que isso aí faz uma diferença muito grande naquele local que a empresa tá trabalhando. E muitos planos aí para ampliar os negócios em Portugal? Olha, além de vinho também? Sim, o Banco Inter está indo para Portugal também. Uhum. E eu acho que, eu falo, Portugal é a nova porta de entrada da Europa. Uhum. Não resta dúvida, não é mais Inglaterra, é Portugal. Portugal está super conectado com os Estados Unidos, uhum, com toda a América do Sul e com a África também. Então, todos esses continentes, esses países irão, uhum, entrar na Europa via Portugal. Portugal vai crescer muito, já está crescendo. Então, eu acho que Portugal vai ser por onde começar. Okay. Parabéns para você e todo o grupo aí. Né? Obrigado, Paulo. Prazer estar com você. Uma mensagem aqui, final de ano aqui. Né? Que a gente Inícios tem, de ano também. É um 2023 bom, uhum, sem pandemia, com muita saúde, muito trabalho, muita paz, uhum, nesse país. O país precisa de paz, né? Integração aí. Integração. Também. Acho que nós precisamos ser um povo unido e com os mesmos objetivos. Ok. Obrigadão. Parabéns. Rafael, filho de peixe, peixinho, é? Paulo, tem que ser, né? Desde novo a gente vê, meu, uhum, pai é um cara muito empreendedor, muito inquieto, uhum, né? E a paixão pelo vinho nasceu daí. Ele foi a Portugal, uhum, em 2013, depois daquele fatídico evento do Atlético, a nossa derrota lá no Mundial. Aí ele foi. Começou lá. Fomos lá tomar um vinho para afogar as mágoas, e me encantou com a região, acabou voltando alguns anos depois. E cismou, uhum, que queria fazer um projeto bacana de vinho numa região tão bonita. E assim nasceu. Você estava presente? Em 2013, sim, na segunda visita não, mas já estivemos juntos lá algumas vezes depois. Uhum. E é um lugar magnífico, com uma história belíssima, uhum, e com um potencial incrível. Então a família está muito, muito feliz, uhum, de ter começado esse empreendimento em Portugal, um lugar muito acolhedor, tá aproximando muito bonito. Minas de... Exato, exato. Que eu dizia aqui que são... um pequeno Brasil, né, com a diversidade e tudo, mas aproximando com os portugueses cada vez mais, né? Exatamente. Lá é o lugar que a gente se sente em casa. Paulo, eu gosto muito de vinho também, conheço... Pois é, e tipo, tá na veia também? Né? Gosto, gosto de um vinho, claro. Uhum. E conheço várias regiões, Itália, França, e o Douro realmente é um lugar mágico, maravilhoso. E a família está muito, muito animada e muito encantada com esse projeto. Daqui, alguns dos rótulos, tem um aí que é campeão, né? O top é o Dona Beatriz, que é um vinho de produção. Olha ali, homenagem à minha mãe, né? Uhum. Mike Merecida, que inclusive tem participado muito do projeto também, adora essa parte mais de decoração, da
da propriedade, ela tem curtido muito também. Então, a Dona Beatriz é um vinho de pequena produção, uhum. né, que a gente está fazendo com muito carinho, com muito cuidado, para ser, de fato, o ícone da Menin Wine Company. E vamos ter também o Menin Grande Reserva uhum. e outros rótulos especiais. Né? Bem, então, para finalizar, o nosso telespectador de YouTube, de Instagram, pode encontrar em boas casas do Ramos, vamos dizer. O Paulo, pode. Claro, o que eu posso dizer é que a gente está fazendo com muito carinho. Uhum. Né? Espero que o público, não só brasileiro, português, europeu, do mundo todo, possa apreciar os vinhos feitos pela Menin Wine Company. Ok. Parabéns para você, pessoal. Obrigado, Paulo. Prendendo homenagem ao nosso Rui também, uma aproximação cada vez maior de Minas, né? Esse grande Brasil que é sintetizado em Minas Gerais, com Portugal, né? Sem dúvida. É uma boa relação e em termos de investimento, em termos de negócios também, isso também é mais um ímã aí, né? E olha que interessante, nesse mesmo dia que nós estamos tendo aqui a homenagem ao Rubens feito pela comunidade portuguesa, nós temos também anúncios sendo feitos pelo Vila Galé lá no Palácio da Liberdade, também português. Então você vê como é que está rica e intensa a convivência entre Brasil e Portugal ao longo desses últimos anos e ela vai continuar crescendo. Salve, Rubão. Também graças ao Rubens, eu falo que eu não sei se ele é o causador desse movimento ou a primeira consequência desse movimento, que é esse movimento de aproximação, mas ele é muito importante para o Estado. O nosso fluxo de portugueses visitando Minas Gerais já é o maior fluxo por nacionalidade, ou seja, os portugueses são os que mais visitam Minas Gerais. Minas também visita muito Portugal, então a gente tem que aumentar não só o turismo, né, os negócios também. Ok, obrigado. Abraço. Prazer. Nosso cônsul Rui Almeida, aqui também testemunhando hoje essa confraternização de mineiros e portugueses. Né? Sim, é verdade, é um momento oportuno, esta ocasião proporciona exatamente o reforço dessa ligação entre Portugal e Minas Gerais, através desta homenagem a um grande empresário mineiro que também está a investir em Portugal e portanto é um momento muito simbólico dessa união entre Portugal e Minas Gerais. E os negócios cada vez mais profícuos na relação Minas com Portugal num todo, né? Tem vindo a crescer, mas penso que estão muito aquém do seu potencial. Uhum. Portugal e Minas Gerais têm grandes afinidades do ponto de vista cultural, histórico, enfim. Há agora um grande interesse em Minas Gerais por Portugal, no fluxos turísticos e também de imigração. E, portanto, os fluxos comerciais ainda estão aquém desse patamar. Mas eu penso que há muita margem para crescer e eu acho que este é um passo importante nesse sentido, no reforço das relações económicas e comerciais entre Portugal e Minas Gerais. Ok, muito obrigado. Parabéns aí. Estou tendo o prazer de conhecer aqui o Francisco Costa, que é diretor da ICEP, que é a Agência para Incremento do Comércio Externo de Portugal. E o que a gente está vendo aqui nessa confraternização hoje? Passa exatamente aí pela sua pasta. Aqui passa sobretudo por nós conseguirmos fomentar ainda mais os laços económicos entre Portugal e o Brasil e já agora via Minas Gerais. Nós aqui em Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais, temos uma Câmara de Comércio Portuguesa muito forte,
uma Câmara que trabalha para aumentar cada vez mais a presença de empresas portuguesas no Estado e também de empresas mineiras em Portugal. E nós, a ICEP, enquanto entidade governamental, procuramos apoiar e fomentar esse relacionamento. Portanto, é por isso que estamos aqui hoje, prestigiando também a Câmara, prestigiando o Rubens Meni, um grande empresário e investidor em Portugal e, portanto, caminhando cada vez mais para o estreitar do relacionamento económico entre Portugal e Minas Gerais.